Bom dia, sou o Jonathan aqui da oficina Street Car e hoje a gente está aqui com uma ideia 2010 1.4. A gente está fazendo uma revisão aqui que começou a evoluir aí e acabou numa revisão bem grande. E aqui a gente fazendo a troca dos amortecedores traseiros aí. A gente vê que já substituí, né? Troca de amortecedores simples, né? Solta a parte inferior e os dois parafusos do coxim superior aqui. Aqui vai aquela capa, né, que cobre aqui o paralama, a gente remove ela. Tá aí o amortecedorzinho novo, né, na COFAP. A gente tá aproveitando o coxim, tá zero bala o coxim, não tem nada de anormal nele ali, nada ressecado. Os batentes, né, sujos aí, mas nada com folga, nada batendo, tudo firmezinho. A borrachinha tá bem macia, não tá ressecada. Aqui tá um amortecedor velho. A gente vê a situação dele, bastante vazamento já, né? Sujeira grudando aí. Ele não tá com ação, ele não retorna. Tá com a pressão bem fraca. Agora vamos vendo lá o resto da manutenção dele. A parte do amortecedor aqui é bem tranquilo, né? Tem que apoiar a balança aqui traseira para ela não descer. Para ela não descer totalmente, ficar só pelas molas aqui, até para não forçar nada. A ideia tem aquele sistema ainda do freio ali atrás, né? Então é bom sempre apoiar a parte de baixo aqui, não deixar tudo suspenso lá. Então vamos seguindo lá para frente agora. Bom, aqui na frente do IDEA a gente vê a sujeira aí. A gente vê o pinguinho ali da bomba d'água, né? Depois que a gente botou pressão ainda aumentou um pouco o vazamento. E a gente vê aqui a folga bem grande aí no eixo da bomba que tá com vazamento. Então agora vamos seguindo aí na limpeza, né? Trocar os componentes, tirar essa polia aí, fazer uma limpeza bem caprichada aí para receber a correia, bomba d'água, tensor novo aí. Bom, aí agora a história já mudou, né? Bomba d'água novinha ali, tensor novo, agora vai entrar a correia nova. O detalhezinho, né, da polia aqui que a gente tem que deixar ela nessa posição para o tensionador dar aquela trabalhadinha com ela depois. PMS lá embaixo, né, garantindo o PMS. Agora vamos seguir na montagem aí. Bom, encerrando aí a manutenção da IDEA. Já tá as correias trocadas aí. Corpo de borboleta limpo. Deu uma limpada na tampa de válvulas aí, né? O que deu. Juntinha nova, né? Nada de vazamento aí agora. Sequinho. Pontos, né? Com a cola silicone em alta temperatura, né? A gente coloca aqui e lá. Torque dos parafusos do tensor 25 newtons. PMS, né, o sincronismo dele, PMS no cilindro 1 aqui, né, e a travinha no comando de válvulas. A gente remove essa tampa e coloca a ferramenta ali. Aqui tá a ferramenta, né, vai numa chaveta, um rasgo que tem ali no comando de válvulas, né, ela só dá certo em uma posição, trava o comando, vira brequim em PMS. E aí já fica o sincronismo certinho. Fizer uma limpeza nas velas hoje não tá ruim. Correia Gates, né? Kit todo da Gates, hein? Isso aí, agora fazendo o teste do arrefecimento, né? Tá bem queimado aí o reservatório, a gente passa isso aí tudo pro dono, né? Quando quiser providenciar a troca.
Agora vamos começar a montar aqui a caixa de filtro, né? Toda a estruturinha do suporte da caixa de filtro. E concluindo a montagem, ajeitar toda a fiação aí, botar tudo certinho no lugar. E finalizar a montagem do motor 1.4 DDE. Bom, agora sim, tudo montado aí. O motor tá quente aí, a gente já testou o arrefecimento, tudo ok. Já esfriou novamente, já feri o nível do arrefecimento, né? Dá sempre uma variadinha aí entre frio e quente. Né? Limpezinha ali, ok, não vazou nada de óleo, não junta nova. Correias, tudo ok, bomba d'água, né? O selo que a gente trocou ali, tudo ok também. Então é isso aí, o carro tá pronto aí para voltar para casa. Esse foi o Fire 1.4 aí com vazamento de água nos selos e na bomba d'água. Valeu!